vocês, estamos aqui. Opa! Estamos aqui mais uma vez. Fungada, velho. Tá falando pra vocês. Hoje estou descendo a PS. Um socorro. Pegou uma picada. Teve uma picada de um marimbondo. Tem uns dois dias, meu pé ainda tá meio inchado, velho. Foi lá ver o que, que os manos passam pra poder sair isso do pé. Né? No caminho ali tem um carro diferenciado que eu corto a GS aqui. Vou ver se o padre grava lá pra nós. E é isso aí. Aí resolvi, né? Tive que mexer. Na verdade, como que eu sei que o Corsa tá lá? Porque o rolê, mano. Eu cheguei até lá. Cheguei a ir pra lá já hoje. Esqueci minha máscara. Olhei no chão. Na hora que eu parei a moto, olhei no chão, vi um monte de máscara jogada. Um monte de máscara jogada. Aí eu lembrei, no meu baú não vai ter nenhuma máscara, mano. Me lasquei. Eu voltei pra casa só buscar máscara. E é isso que eu tô fazendo, né, velho? E eu peguei a filmadora aí, tava sem bateria. Fui levar minha mãe no trabalho dela, baixei a moto, comprei produtos lá pra minha estética. E agora eu vou voltar pro PS, né, velho? E ver aquele Corsica de mais perto. Esse aqui é um rolezinho assim mesmo. Nem vou botar um tema nesse Paranauê. Ultimamente assim sem tema mesmo. Será que é esse aqui o Corsa? Claro que não. Essa rua aqui é bem ruim, mano. Já como eu odeio pegar semáforo. Vou ter que ir nela, velho. Se liga a vibração. Nossa, bagulho é demais. Tô precisando fazer umas pescarias, hein. Sabe aquele tipo de pensamento totalmente aleatório que você tem? Tô precisando fazer umas pescarias, hein. E o... igual aquele vídeo que tem os mecânicos lá. Não, mas como é que some tanta chave 10? Ah, eu não quero que aquele cara leve uma areia não, hein. Nossa, tem que parar de tomar café. Tô tomando muito café. Especialmente aleatório que você tem do nada. Eu tô precisando ganhar mais dinheiro. E se eu arrendar a sua oficina? Vou chegar ali e vou ver se o mano... Será que o mano deixa nós dar uma olhada no carro, velho? Esse é um carro muito raro, mano. Por isso eu vou com essa cara de pau de perguntar se o mano nos permite, velho. Se não deixar gravar, pelo menos eu vou tentar ver, né, mano. E logo aqui embaixo, aqui tem outra oficina, que é do Terasaco, com esse primo dele. É o mano que tem o Silvio S15, velho. Saiu até no canal do O Silvio lá. E o Corsa tá bem ali, hein, mano. Vou chegar ali na caruda pra poder pedir pro tiozão pra ele deixar nós ver, velho. Ele pra mim é um... Eu achei esse carro aí é um dos carros mais inteiros, velho. E tem bastante parte original e tudo. Só perguntar, né, mano? Não ofende? Aí eu já volto com o motovlog. Se ele permitir, eu vou gravar esse carro aí pra nós também, né, velho? Carro diferenciado. Tudo certo, tudo resolvido. Já gravei o Corsa lá, sensacional, Corsinha, hein?
conversei com o dono, ele deixou gravar, logo menos terá imagem dele no canal, né, velho? Inteiro, o cara restaurou ele, né, velho? Não foi bem uma restauração, o carro já tava bem inteiro, só faltando alguns kit, alguma coisa do kit, né? Pra que todo mundo tira. Mas foi sim uma restauração de leve. Então, pra quem gosta aí, quem sabe do valor de um Corsa GSI, modelo exclusivaço aí, aguarde no canal que vai ter imagens dele. O Thiago, dono da oficina Long, ali na Antônio Gomes do Amaral. Cara, super gente boa. Permitido que eu gravasse, então, falou que ele tá vendido desde quando ele tava no processo. E agora, vocês viram que eu acabei de sair. Pronto-socorro, né, velho? Tomei aquela, não sei o que lá, metazona lá, que é antialérgico. E é isso aí, né, velho? Daqui a pouco eu volto a ficar do jeito que estava antes. Essa picada de marimbondo, eu vou falar, hein, velho? Tava encerando o carro, de repente, pum, picada. O meu carro, né, velho? Corsa lá, resolvi dar um grau nele, porque tá louco, né, velho? Isso, trabalha com estética automotiva aí. Tem que deixar o carro também chique. Tá ali na frente o carro, ó. Eu vou falar, o marimbondo vem, dá aquela ferroada dolorida no seu pé, né? Aquela picada. Depois você ainda tem que tomar uma injeção ainda da lomba ainda. Você fica com o pé e com a lomba, a raba dolorida. Vou falar, hein? Marimbondo, fila da égua. Tem um ninho lá dessa casa. Eu também vou tacar fogo naquele trem. Se lascar, meu. Tá de palhaçada. Mas é isso aí. Vídeozão é esse. Um pedaço da cidade que eu não sei se ele tinha gravado. A notícia boa, notícia legal pra vocês é que ontem não li os recados que tinha comprado de um Cadete. Cadete Tourinho. Mandei ontem pra tapeçaria pra fazer uma forração nova em Corvinho. Vai ficar show mesmo, hein? Secarão no Corsa vai ficar pesado. Agora é hora do almoço, né, véi? 11 horas já no reloginho. A galera já aumenta movimentação nas ruas. E é isso aí, velho. Passeio de freio dessa bisqueta precisando ser trocada, né, velho? Lubrificar tudo. Dá uma subida de leve. As placonas solar. Tá doido. É o que tem de melhor, né, velho? Vou vender um rim. Esse zoológico, velho. Nossa, que dia essa tuba. Já passou da hora de fazer um parque, né, velho? Abrir isso daqui, ó. Colocar bastante iluminação e câmera de segurança, né, velho? Iria ficar top de roubar um pedaço dessas águas. Show, mano. Mano, eu não sei se tem animal nessas jaulas aí. Acaba com essas ideias, né, velho? Não vira isso, não. Não vira isso, não, velho. Ontem eu vou fazer um parquinho da hora aqui, ó. O pessoal conseguiu fazer uma caminhada ali dentro. O pessoal fica lá de fora, velho. Calçado estourado também.
Dá pra fazer, mano, solto, né? Tem campo já, ó. Tem campo e quadra. A quadra tá destruída. A quadra, eu vou falar pra vocês, desde 2012, quando eu tava estudando, a gente jogava antes do teste, 2011. Em 10 anos que os caras arrancou o alambrado ali, a gente jogava lá. Aí tinha um guarda, não sei quem. Perguntou por que tirou o alambrado? Não tava bom, tava furado. Eu disse, não, tirou porque eu vou reformar a quadra dele e colocar o alambrado novo. Até hoje esse alambrado. Até hoje. Mas é isso, né, velho? Vai deixando um like aí pra esse motovlog. Poder animar meu dia. Vou deixar meu dia mais feliz. E tamo junto. E até o próximo vídeo.